Pixel? porta tá... Ele tá no Pixel? Eu não. Ele, não, ele tá no Pixel. Ele tá, no ele Pixel. Tá, ele tá. Vem cá não. Opa, sua polícia, pode entrar aí pra comprar? Porra, engraçado, mano. Não pode não. Tá tendo ação, caralho. Pode não. Puta que pariu, meu carro quebrou, velho. Vai, guerreiro, vem cá, você tá na ação, caralho. Não é, tá, precisa que você ir embora, cuzão. Não. Tem kit de reparo aí, não? Nossa, que feio. Deu já. Caguei. Esperando alguém. Troca foi feia, hein?